Oi, gente. Eu estava preparando o vídeo, né? Mas o celular resolveu parar no momento porque estava com a bateria carregada, tipo a bateria não, né? O armazenamento muito carregado e eu acabei não terminando de fazer o vídeo. Então tá aí, né? Meu novo visual com as lentes de contato. Espero que vocês tenham gostado, né? Do meu visual aí, dos olhos azuis, aparecer verde. E eu vou entrar lá no Shopee, né, e comprar mais umas lentes. Quando a gente coloca logo de início, fica um pouquinho o olho lacrimejando, mas eu gostei da morena, do batom vermelho com os olhos azuis. Gente, eu acho que eu vou continuar usando. Vou entrar no Shopee hoje, né, que eu tenho frete grátis, tem cupom lá de desconto, e vou comprar mais umas lentes e também vou comprar as laces, gente, porque eu comprei na China, vou comprar aqui no Brasil mesmo, que eu comprei na China uns pincéis e uma lace até hoje não chegou, né? Que demora um pouco. Quando eu vou rastrear, ainda tá lá sendo verificado, não sei aonde lá, na alfândega. Então vou comprar uma lace aqui no Brasil. Depois vou mostrar mais ou menos para vocês como é que eu quero e comprar novas lentes. Quem gostou, comente aí, dedo no like, se inscreva no canal e vamos ser felizes, porque chorar entope o nariz. Aí o olho azul e o batom vermelho e o olho azul e o batom vermelho e a boca de latinha. Fui.